Oba, meu nome é Otávio Rocha, sou guitarrista do Blues Etílicos. Estou aqui para falar um pouco sobre o slide guitar, que é esse vidrinho aqui que você passa na guitarra para fazer um som mais ou menos assim. O slide guitar é uma técnica totalmente diferente da técnica normal de guitarra, né? Por isso que muitos guitarristas que não têm o hábito de tocar com slide, eles se estranham, porque eles gostam de sentir os quatro dedos soltos, né? Para eles poderem fazer várias coisas. Acontece que o slide te permite fazer outros tipos de som que você não tem quando você toca
com a sua mão. E uma característica muito importante do slide é que ele normalmente utiliza afinações diferentes, né? Que é uma coisa que muita gente não sabe, ou muita gente sabe, mas não sabe quais são as afinações utilizadas, né? Então, é importante você, antes de começar a tocar, você saber um pouco dessas afinações. Você pode tocar também a afinação normal do instrumento, da guitarra ou do violão, mas isso aí é uma coisa mais adiante, né? Como a gente está vendo uma coisa mais básica, então é importante pegar essa afinação. As afinações mais utilizadas são em Mi maior, Lá maior, Sol maior e Ré maior. São as afinações utilizadas pelo menos para quem vai tocar blues, quem vai tocar rock and roll, rhythm and blues, esse tipo de som. A primeira afinação que eu vou mostrar é talvez a mais utilizada, que é a Mi maior. É uma afinação que, não vou dizer que seja mais fácil você tocar nela, mas é uma afinação que te permite tocar vários tipos de som. Então vamos lá. Mizão fica em Mi mesmo. O Lá, você vai botar o Lá para Si. O Ré, você vai botar o Ré para Mi. Sol, você vai botar para Sol sustenido, vai subir meio tom. O Sizinho fica em Si e o Mizinho fica em Mi. Então, o que você tem aqui? Você tem um acorde de Mi maior sem você encostar na guitarra. Você está simplesmente tocando com a sua mão direita, você tem um acorde de Mi maior. Ora, isso te permite, simplesmente, quando você pegar o slide e tocar, você já vai sentir que você vai conseguir já captar um pouco do som do slide que você, de repente, está acostumado a escutar, né? Então, por exemplo, olha só. Depois que você aprender essa afinação, é importante você saber um pouquinho dos ritmos, né, do blues. Isso para quem quer, de repente, se ligar mais no blues. E como o slide é uma coisa muito utilizada no blues, a gente vai se prender um pouco no blues, né? Então é interessante você saber um pouquinho dos shuffles, né, dos ritmos que você pode utilizar nessas afinações. Porque essas afinações não são utilizadas para você fazer músicas com harmonias muito... muitos acordes, são utilizados para você tocar esse tipo de som, principalmente. Então, o primeiro shuffle, assim, dos mais utilizados nesse tom de Mi, é mais ou menos isso aqui, ó. Esse tipo de shuffle é um tipo de shuffle que você ouve em muitos discos, não só de blues, como de bandas tipo Rolling Stones e outros tipos de Led Zeppelin. É muito utilizado mesmo. É importante você pegar o feeling desse shuffle. Ele é muito simples, a princípio você olha assim, ah, esse é muito fácil. Ele é muito simples, mas ele tem um swing que você tem que pegar para você poder realmente tocar esse tipo de som. E quando você vai tocar esse tipo de shuffle, blues em geral, né, você tem que se esquecer um pouco
da parte técnica demais das coisas, sabe? Então, se você aprendeu que a palhetada tem que ser alternada, se você vai fazer um shuffle desse tipo que eu fiz, faça a palhetada sem ser alternada. Faz a palhetada... Dá uma abafadinha também, se possível, aqui, pra não sobrar, não ficar... É legal você abafar pra você fazer o ritmo da música. É legal você treinar isso antes de tocar com slide, porque depois, quando você for tocar com slide, as coisas vão se juntar. E quando você se junta, quando juntarem as coisas, você vai ver que elas fazem muito mais sentido. Depois que você treinar um pouquinho esse shuffle, então você vai, finalmente, pegar o seu slide e tocar. Existem vários tipos de slide. Eu, particularmente, gosto muito desse slide de vidro aqui, que nada mais é que um vidrinho de remédio que se encontra em qualquer farmácia aí pelo Brasil afora. Esse aqui é um vidro de vitamina B, se não me engano. Tem vidro de adoçante, se você tiver de regime, você já pode usar também. Enfim, você vai na farmácia, vê um vidrinho que caiba no teu dedo e experimenta e pronto. Tem outras pessoas que preferem o slide de metal, né? É, para mim, o slide de metal tem uma desvantagem, que é o fato dele ser mais estridente. E, enfim, eu acho esse aqui mais aveludado, eu prefiro. Mas isso aí é de cada um, você pode escolher à vontade. Tem também de acrílico, mas tem a desvantagem de cortar o som um pouco cedo demais. Quer dizer, eu não gosto muito. Outra questão também, se você vai tocar, se você vai botar em que dedo? Tem gente que o bota no dedinho. Tem gente que bota nesse dedo, como eu. E tem até uns que usam aqui. Eu gosto de usar nesse dedo aqui porque me dá mais abertura. Aqui. Eu posso fazer mais coisas, né? Tem gente que prefere usar isso aqui justamente para fazer acorde, né? Se você está tocando em afinação normal, por exemplo, você pode fazer os acordes. É uma questão de hábito. Também isso aí acho que é individual para cada um, né? Então, se você já escolheu o seu slide, já sabe que dedo tocar, então você vai começar a tocar. Normalmente, a pessoa quando pega o slide, ela desafina. Ela, porra, mas como é que o cara fica no tom? Você ter um bom ouvido ajuda, claro, né? Se você souber mais ou menos se está afinado ou não, fica mais fácil. Mas não é muito difícil você manter no tom. É importante você, em vez de você, quando você toca normalmente sem slide, você bota o seu dedo, né, no meio. No slide não, você vai botar o slide, vamos supor, vou dar uma nota Mi aqui, ó. Você vai botar ele em cima do traste. Então, ó. Se você botar no meio, ó, tá desafinado, tá horrível, o pessoal vai reclamar com você, os seus colegas, enfim, de banda ou quem estiver assistindo vão falar, pô, assim não é possível. Então você tem que colocar ele bem aqui, ó. Outra boa maneira de você se manter no tom é o vibrato, é isso que eu tô fazendo aqui, que é uma das características, né, do som do slide, é o vibrato. Ele não só é bonito, o efeito é bonito, como te ajuda a ficar no tom, porque justamente você pode alternar o movimento do slide para cima e para baixo. Esse movimento, com o teu ouvido, você vai sentir. Então vamos lá, um Mi de novo. Ó. Com o vibrato, você, se você tiver um bom vibrato natural, você não vai nem pensar muito se tá, como é que você vai afinar ou não vai afinar. Você simplesmente vai tocar e vai ficar afinado. Então é uma técnica das poucas que existem para se tocar slide. É o vibrato. É importante você malhar bastante esse tipo de técnica. Outra coisa importante é não deixar as outras cordas que você não está usando suarem, né? Então, por exemplo, tem muita gente que faz assim, ó. Então, de repente, está soando mais nota do que é para soar ou do que você quer que soe. Então, é legal você botar, de repente, um ou dois dedos antes do slide para abafar um pouquinho. Então, você faz assim, ó.
porque assim você evita de suar em notas. Se você, por exemplo, estiver tocando em afinação aberta, é afinação normal, você tem que fazer isso, porque senão vai soar muitas notas. Mas isso é uma coisa mais para frente, né? A gente agora está vendo só afinação em mi. Então vou fazer umas frasezinhas aqui bem simples para você pegar e praticar. E são frases que a partir delas você pode fazer vários tipos de variações dessas frases. E são frases que você vê tocando pessoas como Elmore James ou Duane Allman, você vê que tem uma ligação forte, né? Então vamos lá, frases em mi maior. De novo. Bem, essas são algumas frases que são muito utilizadas assim, por todo mundo que você imaginar aqui, que toca slide. São frases que você tem que... todo mundo usa isso. Então, são frases básicas que você, a partir daí, você pode desenvolver até o seu fraseado próprio. Outra coisa interessante também é que você deve mudar um pouco a sua maneira de ver o braço do seu instrumento quando você está tocando slide, né? Você não deve se preocupar tanto em onde é que estão as notas? Você deve se preocupar muito pelo som que você está ouvindo e a região. Então, por exemplo, se eu estou tocando na afinação em Mi, estou tocando em Dó. O Dó está aqui, ó. Esse aqui é um Dó. Então, se preocupa no início a fazer o som nessa região aqui, onde você faz o Dó. Aqui, se você ficar aqui, trabalhando aqui, você vai ter todas as mudanças do blues, né, digamos, Dó, Fá, Sol, né, que seria as mudanças do blues tradicional. Você pode ficar só aqui, fazendo riff, só aqui que você vai estar afinado. Então, não se preocupe em saber cadê o Dó aqui, sabe, o Dó ali. Não, fica nessa região aqui e trabalha esses clichês, essas frasezinhas que eu passei agora atrás. Qualquer tom, pode ser em Sol, pode ser em Lá, pode ser no tom que você quiser. E você pode ficar nela até você... você pode ficar na região do tom que você está até você se sentir confortável, né? Com essas frases. Porque não adianta você querer tocar slide como você toca sem slide. Isso aí não adianta, é outra coisa. Então você tem... Eu recomendo até, se você quer realmente tocar, você comprar uma guitarra pode ser um instrumento ruim, não tem problema, porque não tem, ele não tem que afinar, né? A princípio, é óbvio que é bom ele afinar, mas ele não tem necessariamente que afinar, porque você vai estar por cima dos trastes, né? Você não está encostando, você está fazendo... Então você compra um instrumento ruim, pode ser barato, um instrumento que... Enfim. E prepara ele para tocar slide. O que significa isso? É muito simples. Primeiro, a ação das cordas ser um pouquinho mais alta do que você está acostumado. De repente, eu sei que o pessoal que toca heavy metal, eles gostam, em geral, de tocar com a ação das cordas bem baixinha e cordas bem leves, né? Que permite a eles fazer todas aquelas frases e aquelas
aquelas técnicas todas. Mas se eles quiserem tocar slide, por exemplo, é necessário que, de preferência, ele arrume esse outro instrumento e faça isso, quer dizer, bota a ação das cordas um pouco mais alto para evitar que o slide raspe no traste e fica feio, e fica sem sustain. O slide tem que ter sustain, isso é super importante se você vai tocar guitarra. E se a ação estiver muito baixa, ele não tem sustain, o camarada toca, já desanima, pô, mas o som é esquisito, não sei o quê, e já desiste. Então, se ele botar um pouquinho mais alta a ação das cordas, ele já vai ter um bom sustain. Outra coisa que eu recomendo é usar a corda pelo menos 0,10 para cima. Pelo menos 0,10 para cima, porque para te dar uma pegada legal no slide. Porque senão a corda muito fina, ela durante o som, né, quando tá, o couro está comendo, né, você vai perder som tranquilamente. Quer dizer, você vai dar uma opção de notas que não vão sair. Então eu acho interessante você fazer essas duas coisas. Você botar a guitarra um pouquinho mais alta, a ação das cordas um pouquinho mais alta e cordas um pouquinho mais pesadas. Bem, a gente viu um pouco da afinação em Mi maior, então agora a gente vai ver uma afinação um pouquinho diferente que é em Lá maior. Tanto a afinação de Mi como a afinação de Lá, elas têm equivalentes para baixo, né? Digamos assim, quer dizer, se você não quiser forçar o teu instrumento para cima, você pode afinar em Ré, que depois eu vou mostrar, para baixo, que dá menos tensão. Então tem vantagem e desvantagem, mas a principal vantagem é que se você não quiser tensionar demais o teu instrumento, você pode botar para baixo. E o Lá também você pode afinar em Sol, que a digitação, digamos assim, né, entre aspas, é igual. Mas a gente vai ver a afinação em Lá, aqui. Então vamos lá. O Mi continua em Mi, o Mizão. O Lá continua em Lá. O Ré vai para Mi. O Sol vai para Lá. E o Si vai para Dó sustenido. Bem, essa afinação aqui, ela tem vantagens e desvantagens. Eu recomendaria ela se você toca hard rock, blues também, claro, mas se você toca rock, hard rock, ela funciona mais porque ela tem mais ataque, ela tem mais tensão. Então ela dá uma. Eu prefiro, né? Se você for tocar um hard rock, se for uma música mais assim, eu acho interessante essa afinação. Em termos de ritmo, de base, ela tem algumas desvantagens em relação à afinação em Mi. Mas existem grooves bem típicos, né, dessa afinação, ou a de Sol, que é a mesma relação entre as cordas, né? Então vou mostrar um dos grooves bem manjados dessa afinação, que é um groove já foi muito utilizado por Led Zeppelin, esse tipo de. Não exatamente assim, mas desenvolvido a partir daí, Johnny Winter, John Lee Hooker, sabe? Tem muita gente que utiliza. Então vamos lá ver um pouquinho. Thank you.
isso aqui seria uma tipo um bug, né? Uma levada bug, que é ótimo de tocar nessa afinação, é muito bom. Bem, então agora eu vou utilizar um pouquinho de distorção aqui nessa afinação para mostrar outro tipo de utilidade, né, que você pode ter. A afinação em Mi também fica super legal com som mais distorcido, mas essa afinação aqui, se você quer tocar um som mais pesado, ela é bem, bem interessante. Isso varia muito também do tipo de som que você quer tocar, da aparelhagem que você está utilizando, mas é legal você experimentar dentro das afinações, experimentar som limpo, som sujo, ver como é que fica, se fica, enfim, como você prefere, né? Eu vou fazer agora algumas frases também características dessa afinação em Lá, né? Então vamos lá. Bem, essas são algumas frases que você pode, a partir daí, se você se sentir à vontade nessa afinação, eu, particularmente, utilizei essa afinação muito tempo e me sentia muito confortável nela. Depois, com o passar do tempo, comecei a utilizar outras afinações, até para você mudar. Se você usa uma afinação em Lá, você vai fazer um tipo de frase, isso é normal, você vai sentir isso. Se você usar em Mi, você vai fazer outro tipo de frase, quer dizer, o som pede, ele vai te pedir outro tipo de fraseado, né? Uma outra questão que sempre me perguntam, se usa palheta ou se não usa palheta. Eu, maior parte do tempo, eu uso com palheta, mas às vezes é legal você não usar a palheta. Isso é, acho que qualquer guitarrista sente isso, né? Porque quando você vai tocar sem palheta, você tem uma pegada diferente do som, né? O som sai mais aveludado até. Então, existem guitarristas de slide que só tocam com o dedo, né? Mas varia muito, isso varia muito. Então, você experimenta, né? Você tocar sem palheta, você pode... Blues lentos, por exemplo, é gostoso você tocar, você sentir a nota, você fazer umas frases tipo... Outra vantagem que você tem de tocar sem palheta é que você pode dar o baixo, né, junto com a nota que você está dando, né? Então é mais ou menos assim, ó. Thank you.
quer dizer, mais uma vez, seu gosto musical, seu ouvido vai te dizer. Porque slide é uma coisa que eu adoro tocar slide porque não tem muita regra, entendeu? Você pode fazer o que você quiser, você flutua sobre as. Né, como se você estivesse voando, você pode fazer isso assim, com liberdade. Então, é um tipo de som que você, como eu já falei antes, você deve esquecer sabe, do mixolídio, do lídio, da escala tal, da escala. Esquece isso. Toca simplesmente pelo teu ouvido. Sente o som que você está fazendo pelo teu ouvido. Que você vai tocar de maneira diferente até. Você vai sentir a música de maneira diferente do que você toca normalmente pensando. Você toca slide, você não pensa. O ideal é você não pensar. Por isso que eu digo, malha o básico. Sente o slide, que dedo você quer botar. Fica com ele, toca. Quando você se sentir confortável com ele, você vai ver que você vai poder fazer coisas que sem ele é difícil de fazer, é muito difícil. Agora, se você não quer tocar em afinações, essas afinações que muda praticamente metade das cordas, existem algumas afinações que você pode, mudando uma corda só, você pode ter uma facilidade maior para tocar slide, né? Bom, então eu vou mostrar essas afinações que são. Você vai mexer numa corda só e vai te permitir desenvolver mais no slide. Se você está no meio de um show, você não tem outra guitarra e tal, você mudando uma corda. Essa daqui é. Simplesmente você vai passar o misão para ré. Então você tem essas três casas aqui, três cordas que você pode fazer uma tríade, né? No caso, pode fazer um acorde sem se preocupar, como se fosse uma afinação aberta, né? Seria. Coisa que eu fiz aqui foi passar o misão para ré. Se a música for em ré, isso aqui é utilizado até para quem não vai tocar slide, é super bem conhecido até essa afinação. Se a música for em ré, é interessante você usar. Você tem isso aqui, você tem esse ré aqui, ó. Essa tríadezinha de ré aqui na sétima casa, que com essa corda solta você tem. A outra é simplesmente você passar o corda lá, você vai botar ela para sol, só isso. Vou subir o ré de novo para mi. Então, se no meio do show você quer tocar um slide e tal, você está a fim de tocar um pouco, simplesmente bota a corda lá para sol. E você tem essas quatro cordas aqui que você pode dar um acorde aberto, ó. Isso aqui é só uma maneira de você. Se você não tiver outra guitarra, você não tiver tempo de mudar a afinação no show, você tem essa facilidade, né? Bem, eu acho que basicamente o princípio básico mesmo, né, de quem quer tocar slide é mais ou menos isso que a gente viu aqui. Uma coisa muito importante também, acho que vale para qualquer tipo de som, mas para blues especificamente, porque blues realmente você não aprende em escola nenhuma, sabe? Não dá para aprender. É você escutar os caras que realmente inventaram essa linguagem.
Que são, eu vou citar alguns aqui, mas tem uma variedade enorme, né? Tem o Muddy Waters, que é um slide muito rascante, agressivo e... Enfim, eu acho muito interessante, muito... É como se ele, praticamente os rudimentos, vários dos rudimentos, ele tivesse não inventado, mas continuado, porque antes dele teve o Robert Johnson, né, que tocava mais acústico, que também fez vários desses riffs que a gente usa em slide. Eu diria até que ele, não sei se ele inventou, mas para mim ele inventou, né? Porque eu não conheço ninguém que fazia isso antes dele. Tem Elmore James, que é um cara que é chamado até o rei da slide guitar, né? Que criou vários daqueles riffs. Deixa eu fazer aqui. Esse é um dos riffs do Elmore James, o mais manjado, né? É um cara que vale a pena você escutar. Quem mais? Johnny Winter é um cara que eu escutei muito na minha vida. E ele, Johnny Winter, por sinal, ouviu muito Muddy Waters, né? Então, Johnny Winter é um cara que eu acho muito interessante de escutar. Rory Gallagher, que não é tão conhecido aqui no Brasil, mas é muito bom. É um cara muito bom, usa muita afinação em lá. É agressivo, toca rock and roll pesado, muito bom. Tem o Mick Taylor dos Stones, que é excepcional. O Mick Taylor é excepcional. Tem Ry Cooder, que ficou famoso com Paris, Texas, né, aquela trilha sonora. Enfim, tem. Se você quer um negócio mais tradicional, ouve os Negões. Se você quer uma coisa mais moderna, tem essa rapaziada de rock, né, mais branca, que também desenvolveu muito aquele som. Então é importante sempre ouvir. E como eu falei antes, slide. Esqueça as suas lições de guitarra e todas as técnicas que você aprendeu e simplesmente bota essas afinações que eu mostrei aqui e toca, ou escuta, que você vai ver que é muito gostoso de tocar e você vai, enfim, vai ser um divertimento que eu recomendo. Então, bem, agora eu queria convidar aqui meu grande amigo e parceiro do Blues Etílicos, Flávio Guimarães, gaitista, para a gente fazer um som aqui para vocês, uma brincadeira, uma música chamada Mean Old Frisco. E é até interessante porque a gaita e o slide, vocês vão ver até muitas das frases que ele faz na gaita, que eu faço na guitarra, são frases que se completam. Então, também é uma boa dica você escutar bons gaitistas de blues para você pegar boas frases de slide. É isso aí. Oh.
Então é isso. Então um abraço aí. Espero que tenha podido passar um pouquinho para vocês que estão vendo o vídeo. E a gente se encontra numa outra próxima oportunidade, se Deus quiser. Um abraço.